Fala aí, galerinha do YouTube. Hoje vamos falar sobre o Mir 4, hein? Jogo em atualização. Já tá batendo seus 4 dólares e 10 centavos. Para quem já conhece aí o jogo, novas notícias. Não se esquece de se inscrever no canal aí, ativa o sininho, compartilha esse vídeo. O preço do Draco tá batendo hoje, ó. O Derby tá em 101.500 e o Draco tá custando 4,10. Ele já chegou a bater bem mais nas primeiras. No, vou colocar o gráfico do primeiro mês. O Mix, ó, 54 centavos, o máximo. Já virou o mês, né? Ele começou nos seus 27 dólares, é o que estamos esperando para novembro aí. Cada Draco custar 27 dólares vai ser um estouro. Ele até 15 de setembro, ó, ele tava seus 70 centavos, chegou a custar 29 centavos, hein? Quem comprou aqui os seus 100, 200 dólares, vendeu nos 7,80 depois de 15 dias, de 10 dias. E ele tem uma quedinha e tá se mantendo firme, tá nos seus 4 dólares. Então, agora com o fim dos bots, vamos esperar aí a atualização. Amanhã eu faço um vídeo focado no Draco aí. Vamos ver. Estamos esperando aí. Ó, o Derby já subiu para 58. Vamos ver, né? Vou entrar aqui no site do Mir, para quem não conhece. Você pode jogar tanto na Steam como baixar ele aqui, ó. Vou deixar o link aí embaixo do vídeo. Atualização de hoje vai liberar à meia-noite. Tem que fazer umas missãozinhas lá para poder minerar o aço dele, para você upar seu carinha, ele ficar cada vez mais forte. E logo vai ter uma classe nova aí, que é o besteiro, ó. Já estão falando dele já aqui, ó. Chuva de flechas deve bloquear o sol, ó. Vamos ver. O negócio parece promissor, hein? E não esquece de compartilhar esse vídeo, se inscrever no canal, o jogo tá muito bom. Dá para jogar no Mac, no iOS, na Steam. Ou no próprio aplicativo deles aqui, ó. E também é para celular, né? Na Google Play, você pode baixar ele lá, na Apple Store. Então o jogo tá muito bom mesmo. Quem começar a jogar vai se apaixonar. Tem muita missão, a história é boa, tem muita coisa para fazer mesmo. São várias classes, ó. Hoje temos quatro, mas temos o guerreiro, feiticeira, a taoísta, que é tipo uma curandeira, e o lanceiro. Eu hoje tô com um guerreiro, uma feiticeira e um taoísta, por causa que o meu lanceiro, ele put dominou o server lá, mas logo vou ver depois dessa atualização como que vai ser, mas eu tô gostando do guerreiro. Vai dar para comprar logo também os seus personagens, dá para você vender ele e comprar também com o Draco aqui, ó. Já tá em crescimento o server, já tem mais de 100 servers já só nos Estados Unidos. Tem server BR também. E é isso aí, galera. Compartilha esse vídeo, não se esquece de ativar o sininho aí e se inscrever no canal, hein? Logo mais tô postando mais vídeos, hein? Valeu, hein?